Eu comecei no meio da dança com uns 10 anos de idade, porque as pessoas sempre olhavam para mim e falavam: ah, mas tem gente de bailarina, faz balé. E aí eu me interessei e comecei a fazer balé. Eu era de Avaré, São Paulo, e lá eu entrei no balé e fiquei lá até os 15 anos de idade, me apaixonei desde a primeira aula. E o meu sonho sempre foi seguir carreira, mergulhar mesmo no meio da dança, da arte, do balé. E aí com os 15 anos eu vim para Cabo Frio, continuei o balé aqui em Cabo Frio. Aí eu voltei para São Paulo, fiquei no balé em São Paulo também. E a minha vida sempre foi assim, corrida, balé, apaixonada. Mas aí eu tive que parar, tô parada sem dançar há 2 anos, desde que o Carlos me fez a proposta de dar aula aqui no Carlos Eduardo Escola de Dança. E assim tem realizado o meu desejo, meu sonho, que é fazer aquilo que eu amo, que é ensinar. Aquilo que eu passei tantos anos da minha vida aprendendo. Dou aula pro baby, pro adulto, pro jovem. E é uma realização estar podendo fazer parte da equipe do Carlos Eduardo Escola de Dança, que tem muita dedicação, muita responsabilidade com os alunos. Eu estou muito feliz de fazer parte dessa escola. E é isso.